30 passos. Tá com quanto? 170. 170. 30 passos aqui lá, a gente vai usar aqui o JSB 18 vezes. Thank you.
gente tá com quantos de pressão? 160. Ó, tá no ponto 12, tá? 160? 170 tá no ponto 12, mais ou menos. A gente vai dar 10 faros aqui, ó. Esse é o JSB, o 18 Grace. O alvo agora tá mais perto, tá? 15 passos. De pressão aí? 100. 100, mostra pra gente. Ó, tá, começou com 160, 170 bar. Deixa eu ver se eu for. Deu 10 tiros, né? Vamos lá. 10 tiros. Ó, tá mais perto, tá 15 passos. Vamos lá ver o que você aprontou lá. Um dentro do outro. Ficou top esse. Passou de chumbo agora? Pode deixar.